The next award is the award for top male music artist of the Portuguese community 2008 goes to Henrik Cipriano. Can I keep that paper too? Yeah. Don't be stingy. First of all, this one is for somebody. It's my third one. But this one is more precious because this one is for my son. He's the guy that puts up with me every day and he misses me a lot. So this one is for Jonathan. Thank you. Aqui em Toronto receber este prémio chama-se trabalho, dedicação, amor e paixão pela música. Eu acho que você descreveu para mim tudo que eu queria ouvir. Eu ia perguntar para você o segredo do seu sucesso. Oh, o segredo do meu sucesso depois de 30 anos de carreira é nunca deixar de ser quem eu sou, ter a mesma paixão pela música que eu comecei. Adoro a minha comunidade, embora tenha passado muito tempo fora dela, mas ser português são as minhas raízes e cantar para a minha gente é o meu prazer, é o meu privilégio. Muitíssimo prazer, é uma honra e continue assim que você vai longe. Muito obrigado. Parabéns. Obrigado.